tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. O vídeo de hoje tem um bolo maravilhoso de fubá vegano, sem ovos e sem leite. Esse bolo, gente, fica uma delícia. Se você já for novo por aqui, não esquece de se inscrever no canal, ative o sininho para não perder mais nenhum vídeo, deixe o seu gostei e acompanha comigo esse vídeo até o final. Então aqui, meus amores, eu tenho 2 xícaras de fubá, eu vou jogar nessa vasilha aqui, 2 xícaras de farinha de trigo, se vocês preferirem tem a farinha do arroz também, tá? Pode ser trocado. Então agora eu vou estar misturando essa farinha com o fubá. Prontinho, pessoal, depois do fubá e a farinha já bem misturado aqui, eu vou colocar uma xícara de óleo de 200 ml. Depois eu vou deixar a receitinha certinha na descrição do vídeo, tá? Então vamos jogar esse óleo aqui. Agora eu vou colocar uma xícara de açúcar. E agora, meus amores, eu vou colocar uma garrafinha de leite de coco de 200 ml também, tá? Agora eu vou estar mexendo bem até dissolver tudo. Olha só, pessoal, ele fica uma massa mais firminha mesmo, tá? Olha só. Então aqui já tá bem misturado esses ingredientes. Agora eu vou colocar uma colher de fermento em pó bem cheia. Vou dar mais uma mexida. Lembrando que o forno está pré-aquecido a 180 graus. Prontinho, pessoal. Agora tem aqui uma forma como essa daqui de furo no meio. E eu vou colocar toda essa massa aqui e levar ao forno para assar. Prontinho, gente. Agora eu vou levar ao forno para assar. E assim que tiver pronto, eu venho mostrar para vocês. Pessoal, então por aqui, ó, o bolo já ficou pronto e agora eu vou desenformar ele para vocês verem de pertinho. Prontinho, gente, olha só que maravilha. Tá num cheirinho maravilhoso. Eu vou cortar um pedacinho para vocês verem. Então, gente, olha só que delícia esse bolo. Fica muito fofinho, tá? Ó, desmancha. É muito gostoso mesmo esse bolo. E assim, para quem tem intolerância, né, a leite, não tem glúten também, é um bolo bem vegano. Eu gosto muito. É tudo de bom. E é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like, compartilha com os amigos. Um grande beijo e fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!